Fala pessoal, beleza? Informação rápida, Eurocopa. Hoje teremos aí Portugal e Turquia. E qual será a opção aí de transmissão? Vou passar aqui rapidinho esta informação, que se for útil, por gentileza, deixa aquele like, isto ajuda bastante. Também se quiser colocar aí abaixo seu palpite, qual que é o placar exato que você está imaginando, eu vou aí numa vitória de Portugal, placar mínimo aí de 1 a 0. Portugal que estreou nos trancos e barrancos ali, ganhou de virada. Acredito que ganha agora também da Turquia, apesar que a Turquia vai ser um jogo bem duro aí, né? Na minha opinião. Questão de transmissão, o jogo será 1 hora da tarde, hoje, dia 22, né? 22 de junho, 1 hora, horário de Brasília. Transmissão de forma exclusiva no Cazé TV, no próprio YouTube. Cazé TV transmite então Portugal e Turquia. Portugal, os dois que estão aí com 3 pontos. Então é isso, um vídeo bem rápido e objetivo passando esta informação. Valeu, aquele abraço, até a próxima.